Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Pra quem é novo por aqui, o meu nome é Ana. Gente, eu vou organizar as coisas aqui na minha sala e vou aproveitar e gravar pra vocês, porque eu quero mudar algumas coisinhas aqui, umas decorações. E eu sei que vocês gostam, né, desse tipo de vídeo, então eu resolvi gravar pra compartilhar com vocês. Quem sabe, né, vocês se inspiram por aí, né, em alguma ideia daqui hoje, né? Então, bora lá! It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on. Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only because it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't play me, cause you're pushing me away. Don't say to me that we'll talk another day. Cause my phone won't be ringing anyway. That's all. Gente, eu envelopei aqui, ó, a moldura dos meus quadros com esse vinil imitando madeira, ficou bem legal. E como vocês viram, eu pintei a parte que vai aqui dentro e depois eu quero fazer um desenho lá com extenso. Mas enquanto tá secando lá, porque eu pintei, né, vai demorar um pouquinho pra secar, eu vou fazer uma outra coisa e vou levar vocês lá comigo, tá? Eu vou aproveitar e colar essas molduras de EVA aqui na porta do quarto do meu filho. Quem assistiu o vídeo passado viu que eu coloquei lá na porta do meu quarto, ficou super lindo. E como sobrou, vou aproveitar e colocar aqui. Acho que vai ficar bonito. Essas molduras, gente, elas são de EVA, tá? Elas já são adesivas. É bem simples, bem prático de colocar, não tem erro, eu compro pela internet. Eu sempre deixo aqui embaixo na descrição, tá, gente, o link dos materiais que eu uso aqui. Quando eu compro essas molduras na internet, geralmente elas já vêm com um gabarito, que é uma pecinha assim, ó. Ela já é no ângulo de 45 graus. Então é só você posicionar na sua peça, medir, né, o desenho que você vai fazer, o tamanho que você vai cortar. E aí é só você colocar aqui o gabarito e cortar, gente, no ângulo de 45 graus. Não tem erro, é super simples. Mas se precisar também, se não vier, né, no caso, é só cortar, pega um pedacinho, coloca aqui a régua, né, um esquadro, e corta no ângulo de 45 graus. Faz um gabarito em casa. Aí depois você consegue cortar todas as peças igualzinha. E aí não dá erro, fica super perfeitinho o acabamento. To the beat in the streets every hour.
Olha, gente, como que ficou impressionante, que as molduras que sobrou deu certinho pra fazer. Ainda bem que deu. Eu fiz a parte de baixo um pouco maior e fiz esse quadrado aqui em cima. Agora eu vou pintar, vou usar a mesma tinta que eu pintei a porta lá do meu quarto, que é uma tinta esmalte à base de água, tá? E pra poder igualar, né? Porque como vocês estão vendo aí, ó, a moldura tá, a cor tá diferente. Então vou retocar agora essa tinta pra depois começar a limpar aqui. Stepped into my life, such a magic feeling. We tore down my walls. I wish I could go back to right before you told me. I'd try to change it all. But look at us now, could have gone so far. It hurts to realize. Gente, já pintei, agora é só esperar secar. Eu vou deixar só uma demão mesmo, porque ela já tava branquinha, né? Foi só para retocar mesmo um pouco da tinta e pintar as molduras. Tá bem úmida ainda. No vídeo quase não aparece, né? Por causa da iluminação aqui. Mas ficou bem legal, gente, a porta agora aqui com acabamento, né? Parecido com as molduras aqui da sala. And I just know things will never be the same. We're like strangers again, again, again. Strangers again, again, again. We're like strangers again, again, again. I just know things will never be the same. We're like strangers again. We'd never fall, could have tried much harder. Now all we have are scars. We said we'd get so high, higher up than heaven. We said we'd reach the stars. But look at us now, could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. Strangers again, again, again. Like strangers again, again, again. I just know things will never be the same. Like strangers again. Deixei assim agora aqui esse cantinho. Eu sei que tem muita gente que vai amar eu ter colocado esse aparador aqui debaixo do espelho, porque foi sugestão de várias pessoas, mas eu teria que tirar o barzinho daqui, né, gente? Porque o barzinho e o aparador aqui ia ficar muita coisa. Então eu tirei o barzinho, pus ele em outro cantinho e coloquei uma plantinha aqui nesse banquinho.
Coloquei o aparador. Esse aparador tem vídeo no canal, tá? Pra quem é novo por aqui, fui eu que fiz ele com porta de guarda-roupa. E ele é baú, tá? Ele abre essa parte de cima aqui, tá? Esse banquinho também decorado, com cestinha também fui eu que fiz. Super simples de fazer. Esse pendente. Quem tá mais tempo aqui, lembra que esse pendente tava ali, ó. No lugar daquele. Eu fiz uma troca. Coloquei esse pra cá. Ai, gente, eu não paro com as coisas, né? As coisas aqui em casa, daqui a pouco elas saem sozinhas e vão mudando pros lugares. Porque a pessoa que não para com nada no lugar. Então, gente, coloquei essas duas cadeiras aqui, né? No cantinho. Embaixo dessa cestaria. E agora eu vou pegar esse lado aqui pra organizar. Tenho que trazer meus quadros aqui pra dentro ainda. Eu não terminei ainda. Deixei eles lá fora secando. Ainda quero fazer uma arte pra depois colocar eles ali. Mas por enquanto eu vou tirar esse tapete. Começar a limpar aqui. Try to forget you. Just didn't think we'd end up this way, like strangers again. Gente, já tá seco então aqui, ó, o fundo dos meus quadros. Eu pintei só o fundo, tá, gente? Ó, o quadro original tá aqui. O dia que eu quiser voltar, é só virar. É, fica uma opção aí, de repente você tem um quadrinho aí, um quadro na sua casa que você já enjoou da carinha dele, dá pra virar o outro lado, pintar o fundo e depois fazer uma arte aí da preferência de vocês. Eu vou usar stencil, gente. Eu tô na dúvida se eu uso esse daqui ou esse, ó. Os dois são bonitos, né? Esse daqui eu já usei, eu já fiz um quadro com esse stencil aqui. Por isso que eu tava querendo usar esse aqui, só que esse aqui é menorzinho, né? Vou ter que fazer um bem bolado aqui. Bom, mas eu vou fazer e vocês vão acompanhando. Esse fundo eu pintei de branco. E esse aqui, gente, eu pintei um tom de creme. Como vocês viram, eu misturei um pouquinho de tinta branca com pigmento marrom pra chegar nesse tom aqui. Pra fazer essa composição que já vocês vão ver como que vai ficar. Of all the magic places in the world I've been to, this is
all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true, no matter where I go, I'm coming home to you. Gente, tem esse cestinho de palha aqui, eu vou tentar colocar ele aqui, ó. Vou tirar essa luminária que eu tenho aqui, e eu quero colocar assim, ó. Quase igual aquela lá, tá vendo? Então, eu acho que se eu colocar aqui, esse cestinho, vai ficar legal, né? Vou tentar. Gente, terminei as arrumações aqui. Olha como que ficou bom esse cachepô aqui, como lustre, né? De repente você tem uma lâmpada aí sem lustra, dá pra fazer com um cachepôzinho. Eu só furei o fundo e encaixei o soquete ali, gente. Deixa eu apagar a luz. Encaixei o soquete ali dentro, tá vendo? Só encaixei ele, não colei nem nada. Fiz um furo bem pequeno pra que o soquete entrasse bem apertado ali, pra ele não ficar caindo. E o cachepô, ele é super levinho, né? Então eu só encaixei ele aí e olha que lindo que ficou, gente. Ai, eu amei o resultado, ficou muito lindo, né? Ah, e outra coisa, lembrando, se vocês forem colocar, usa lâmpada de LED, tá, gente? E se for usar, assim, elétrica, né, igual a essa, né? Porque essa daqui não é como aquela que eu fiz,
que é com lâmpada bateria. Essa daqui é ligada na energia, então ela, se for a lâmpada comum, ela vai esquentar. Então, sempre bom utilizar a de LED, que ela não esquenta e não tem problema nenhum de pegar fogo na casa aí, tá, gente? Pelo amor de Deus. Aí aqui eu coloquei minha plantinha de volta. Essa daqui sempre perguntam pra mim, ela é uma Ficus lirata. Tá bem grandona essa, né? Linda, coloquei um tapetinho aqui. Aqui ficou do mesmo jeito, só organizei, tirei pó. E aqui ficou a sala assim, então, gente, olha meus quadros como ficaram lindos. Ficaram muito lindos e tem a opção, como eu falei pra vocês, de mudar depois o quadro original, né? Se eu quiser trocar, aí é só mudar. Mas como eu tô nessa decoração bem clean, nos tons pastéis, né? Aquele em tom azul não tava combinando muito aqui. Eu tinha um branco antes aí, mas aí eu resolvi tirar porque eu acho que tava muito branco aqui por causa desse detalhe embaixo, né? Então aí eu resolvi fazer assim. Ele fica nessa composição mesmo. Eu peguei uma referência lá no Pinterest. Um é assim, virado de cabeça pra baixo, e o outro assim, de cabeça pra cima. Ai, gente, eu gostei. Achei tão lindo. Ai, gostei demais. Então, eu envelopei, né, a moldura com vinil pra ficar nesse tom de madeira. E aí fica tudo combinandinho agora, gente. O meu cantinho aqui que ficou super lindo também. Achei que ficou mais leve aqui agora, né, sem o barzinho. Ficou bem legal. Aqui, gente, no sofá eu coloquei essa mantinha e essas almofadas, essa azulzinha aqui pra combinar, né, com a minha poltrona azul. Aqui estão essas capas, gente, olha que lindas. Esse final de semana a gente foi lá em Pedreira. Pedreira fica perto aqui da minha cidade, fica acho que 1h30 mais ou menos. E eu comprei essas capas lá e elas têm um precinho bem acessível. Essa daqui é de linho, muito linda, gente. Comprei essa aqui, ó, essa baguete, um pouquinho maior. E essa aqui, ó, com detalhe em couro. E sempre quando eu vou lá eu trago alguma capa de almofada nova, que eu sou viciada em capa de almofada, então sempre tem que trazer. Essa aqui também tem um detalhe em couro em volta, ó. Nossa, amei demais elas. Eu tava doida pra colocá-las aqui já na decoração nova. E aqui, gente, então ficou o aparador embaixo do espelho. Coloquei essa plantinha aqui. O espelho tem vídeo, tá, gente, no canal aqui, quando eu fiz ele. O aparador também, como eu já falei. As poltroninhas eu coloquei aqui, as duas, né, uma do ladinho da outra. Coloquei esse cestinho. Aqui continuam as mesmas coisas. E aqui, gente, não atrapalhou nada, sabe? As duas poltronas aqui, ó, não atrapalhou a circulação aqui pro quarto, ó. A porta tá aqui. Olha como ficou legal a moldura. Ficou bonito. Quase não aparece no vídeo, né, gente? Mas ficou bem bonito. Então, as cadeiras não atrapalhou aqui, ó, a circulação. Ficou ótimo. Gostei agora desse novo visual aqui da sala, sem o barzinho aqui, né? Que tava carregando. Então, agora ficou mais suave, mais clean. Ai, gente, eu gostei. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado por aí também. Que tenham se inspirado, né, de alguma forma, em alguma decoração. E se vocês gostaram, não esquece de curtir, tá? Curtir, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações, porque toda semana eu trago novidade por aqui, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Stepped into my life, such a magic feeling. We tore down my walls. I wish I could go back to right before you told me. I'd try to change it all. But look at us now, could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will never be the same. We're like strangers again, again, again. Strangers again, again, again. We're like strangers again, again, again. I just know things will never be the same. We're like strangers again. We'd never fall, could have tried much harder. Now all we have are scars. You said we'd get so high, higher up than heaven. You said we'd reach the stars. But
surrender.